município de Paty do Alferes abriu no último final de semana a 34ª edição da Festa do Tomate. O evento celebra o setor agropecuário da cidade, base da economia. Paty do Alferes foi um dos maiores do estado em cultivo de tomate campo aberto. E com essa toda a dificuldade, com muitas pragas, doença ao campo, e não só para combater praga e doença, precisa de usar defensivo. Pensando nessa projeção, tomamos um rumo na gestão de 2016 até atual em apoiar os projetos do cultivo protegido, a qual para ter uma qualidade de tomate com mais competência a nível nacional, tanto mais saúde para quem consome, para quem planta, para quem cuida, e sem contar que a nossa agricultura ela estava defasada. E com esse investimento, nós voltamos a ser hoje uma referência na Festa do Tomate. Para o presidente da Emater Rio, empresa de assistência técnica e extensão rural do estado, o cultivo do tomate na região valoriza a sustentabilidade e se preocupa com a saúde dos consumidores. A Emater participa desde dando assistência técnica a eles durante o ano inteiro, mas ajudando na organização, trazendo os produtos para cá e ajudando até mesmo quando a gente faz a classificação desses produtos para a gente identificar os melhores produtos e os vencedores do concurso. Então, é uma honra e uma responsabilidade muito grande as nossas equipes técnicas participarem de todo esse processo. O ex-prefeito da cidade e ex-deputado estadual Eurico Júnior falou sobre a história da Festa do Tomate e a importância do evento para Paty do Alferes, maior produtor de tomate do estado e terceiro maior do Brasil. A primeira festa aconteceu em 17 de maio de 89. E eu que organizei e criei a Festa do Tomate. Essa festa tem uma importância muito grande, porque ela mostrou para todo o Brasil, para todo o estado, como é importante o produtor rural. Ela faz com que o produtor se valorize e a população passe a saber que o alimento que ele consome nas grandes cidades, em todas as cidades, vem de uma propriedade rural, seja ela pequena, média ou grande. Isso fez com que Paty se projetasse também como o maior produtor de tomate do estado do Rio de Janeiro e o terceiro do Brasil. Os produtores locais aproveitam a festa para divulgar e vender os produtos, muitas vezes feitos de forma artesanal e familiar. O nosso café é diferenciado porque ele é agroflorestal e a gente não usa produtos químicos, é adubo tudo orgânico. E essa nova maneira de produzir o café na agrofloresta está trazendo um café especial para a nossa fazenda. E a gente está aqui expondo esse café especial na Festa do Tomate. Nós somos uma empresa familiar, então isso já é uma diferença nossa. A gente não adiciona nada às abelhas, a gente faz uma produção migratória. A gente leva a abelha para onde está tendo flor, a gente não adiciona nada no mel também na hora de tirar. Então a gente está sempre levando as abelhas para onde vai ter a flor. A gente também trabalha com o xarope, com vários compostos naturais, inclusive o própolis e o mel. A gente também trabalha na nossa loja, né, com a geleia real, tão famosa geleia real, que é a abelha rainha que consome. Ela ajuda muito na saúde. Eu acho que todos os produtores aqui da região devem se orgulhar desse evento, que é a Festa do Tomate aqui de Paty do Alferes. A fazenda é uma fazenda centenária de 1822, já completamos um pouquinho mais de 200 anos. Trabalhamos com hospedagem, com grupos fechados e também temos um projeto produtivo. A gente tem um certificado orgânico e a gente desenvolve produtos onde a gente vem direto da fazenda para sua mesa. Então aqui também você consegue ver a fazenda localizada em Arcozelo, 20 minutos aqui da exposição. Estamos muito felizes de estar aqui, de receber vocês aqui para conhecer um pouquinho do nosso trabalho e nossos produtos. A Festa do Tomate é também uma oportunidade para atrair milhares de visitantes todos os anos e mostrar que a cidade oferece inúmeras atividades turísticas. A festa ela mostra para as pessoas que estão vindo visitar ela o que é um pedacinho de Paty do Alferes, né?
Em segundo lugar, em relação ao movimento da nossa economia local. Então, assim, a festa, ela traz muitas pessoas de fora. Graças a Deus, a gente tem um público muito cativo, muito bacana. Vem muita família, vem muita gente para se divertir. Então, isso movimenta e aquece muito a economia do município. Né? É uma festa extremamente tradicional. Né? Recentemente, ela foi tombada como patrimônio material do Estado do Rio de Janeiro. Então, assim, para Patido Alferes, é o nosso xodó, né? A festa, ela tem esse peso. E para a economia do turismo, é um dos nossos maiores motores. Segundo o prefeito de Paty, Juninho Bernardes, a expectativa é que a Festa do Tomate atraia este ano 50 mil pessoas por final de semana. Ele ressaltou a importância do evento para a economia do município. É uma festa muito importante para a nossa cidade, né? Ela tem um viés para a nossa população de lazer, de entretenimento. Temos 3 dias gratuitos, onde a prefeitura paga o show e temos toda a estrutura de graça, né? A produtora do evento dando de contrapartida para a cidade, para a nossa prefeitura, né? E os dias pagos também, que traz milhares e milhares de pessoas. Temos aí todos os hotéis lotados, todas as casas que foram postas para aluguel lotada. Enfim, movimenta o comércio, movimenta o restaurante, movimenta a loja de roupa. É o segundo Natal, né, da nossa cidade, a Festa do Tomate. O comércio é um grande gerador de emprego. Né, os produtores aqui expondo seus produtos, fazendo, né, o concurso de qualidade, além de diversas outras atrações que a gente tem para a festa. Além dos produtores agrícolas, da gastronomia, do artesanato, os shows também ajudam a trazer para a festa moradores e turistas. Nesse primeiro dia, teve Mari Fernandes, Natanzinho e Felipe Rete. Mas o evento ainda tem Tiaguinho, Sorriso Maroto, Jorge Mateus e muito mais. Para adquirir ingressos para os dias ainda disponíveis, acesse o Instagram da Festa do Tomate e confira toda a programação.